Mais uma mariposa. Ozzy, tá por aí? Aqui, tô subindo. Certo, vem ver isso. O quê? Não acha estranho tanto bicho aparecendo esses dias? Primeiro um calango, depois mariposa, lagartixa, gafanhoto e até besouro. É, o que tá sugerindo? Eu acho que estão nos espionando. Será? São fortes indícios, já que o Malcolm tá sempre tentando interferir. É, só existe um jeito de saber. Precisamos interrogar essa mariposa. Isso, mas... Vocês estão de olho em quê aí, hein? É um inseto apenas. Essa borboleta aqui que você quer? Melhor tirar ela daqui. Ei, não, peraí, Gustavo. Não faça isso, por favor. Não. Mas que troca. Ela vai escapar. Calma, tô de olho nela. Tá no teto aí. Cadê? Precisamos pegá-la. Eu sei, calma. Onde? Is she going?